Festa de premiação para os vencedores da etapa estadual do MPE Brasil Prêmio de Competitividade para as micro e pequenas empresas, realizado na sede do SEBRAE em Campo Grande, foi aberta com o discurso do presidente do Conselho Superior do MS Competitivo, da FEComércio MS e do Conselho Deliberativo Estadual do SEBRAE, Edson Araújo. Isso é um incentivo muito grande que as empresas recebem, que vem coroar, né, o trabalho que eles executam em suas empresas, que é colocar as suas empresas para serem avaliadas para o MPE Brasil. E o SEBRAE, que é um dos coordenadores desse trabalho, juntamente com o PROPEC, que é um programa de apoio às pequenas empresas do governo do estado, faz com que essas empresas mostram um pouco da excelência da sua gestão. Para nós, como realizadores do evento, nos sentimos muito honrados de poder hoje estar podendo coroar com êxito a entrega desses prêmios a essas empresas. Mais de 1.000 empresas participaram do ciclo 2016 do MPE Brasil, passando por avaliações e debatendo diversos processos internos de gestão com o objetivo de implementar melhorias e aumentar a competitividade no mercado. E elas são avaliadas dentro da sua categoria, através de o processo de avaliação obedece a uma prática que é da Fundação Nacional da Qualidade, portanto tem critérios que a gente determina, ok? Que em cima desses critérios a gente vai ver se essa empresa já atende esses fundamentos. Porque a empresa às vezes até pode se inscrever, mas não necessariamente ela ser finalista, caso ela não atenda a todos esses fundamentos. Então é uma prática salutar e que muitas vezes o empresário, quando recebe, quando vai se inscrever, talvez eu faça uma questão: ah, mas para que vou me inscrever nisso? Ele tem que olhar que por trás daquela inscrição poderá estar um processo de mudança significativa da sua empresa, na medida que ele vai ter uma assessoria de um consultor que vai lhe mostrar os pontos fortes da sua empresa, os pontos fracos e o que é que ele poderia fazer de melhorias para tornar a sua empresa mais competitiva. O restaurante Sabor em Ilhas de Campo Grande foi o grande vencedor estadual do MPE Brasil. A próxima etapa será representar o estado de Mato Grosso do Sul na fase nacional em 2017. É uma responsabilidade muito grande e por isso nós estamos muito felizes, porque é a primeira vez que a gente se inscreveu para passar por essa avaliação, é que a gente precisava dessa prova para verificar se realmente a gente estava conduzindo a empresa de forma correta. Então é um trabalho de 12 anos, não é só para inscrever no MPE, então vamos agora, é o primeiro passo que a gente busca ainda a excelência mesmo na gestão. Durante a noite, também foram reconhecidas as empresas Buraco das Araras de Jardim, na categoria Serviços, e a empresa Sigo Procedimentos Homeopáticos de Campo Grande, finalista na categoria Indústria. A sensação é muito boa e eu me sinto muito feliz porque eu tenho uma equipe muito boa. Nós temos uma equipe que nos ajuda muito, uma equipe que soma a nossa empresa. Então, quando a gente fala de prêmio, no caso de uma empresa como a nossa, é toda uma história. Traz em si toda uma história das pessoas que ajudam, as pessoas que levantam cedo e o nosso sonho também. Elas se dispuseram, os nossos funcionários, os nossos colaboradores, se dispuseram a sonhar junto com a gente. E é por isso que a gente conseguiu realizar. Eles acreditaram, apostaram e nós também. E crescemos juntos. Isso para mim é a mensagem mais legal de ganhar um prêmio como esse.